Estamos de volta aqui pelo canal 36, programa Tchumica, direto da rua, hoje direto de várias ruas aqui da Vila Santa Cecília, do Lago 9 de Abril. Nós vamos estar perguntando às pessoas o seguinte tema: o que você espera de 2014? Olha, eu não espero nada, eu procuro ter tudo. Eu procuro ter tudo, eu procuro me melhorar na vida. Não espere melhora de ninguém, nem de político, nem de governo, nem de ninguém, que ninguém vai melhorar você. Você que lute para melhorar a sua vida, senão você está frito. Programa Tchumica Direto da Rua volta já já, porque aqui só vale a verdade. Estamos de volta aqui pelo canal 36, programa Tchumica, direto da rua, direto da Vila Santa Cecília. Vamos estar perguntando às pessoas hoje o que você espera de 2014. Vou entrevistar aqui o meu amigo Alexandre, na loja Pontapé aqui, especializada em calçados para criança. Nosso irmão, nosso amigo, nosso grande Alexandre. Alexandre, a pergunta hoje do programa Tchumica, direto da rua, é a seguinte: o que você espera de 2014? Eu, Tchumica, 2013 foi muito bom. Eu espero que seja igual, com muito pessimismo que está tendo 2014 na mídia. Eu espero que seja igual 2013. Para mim, já estou bem satisfeito. Com saúde, tá bom. Né? Com certeza. O negócio vem. É isso aí. Na verdade, trabalhando a gente consegue as coisas, né? Com certeza. O Alexandre é meu amigo, é meu irmão. Você que queira comprar um sapato bonito para você, para sua filhinha, para o seu filho, um tênis, prestigia aqui a Pontapé, aqui no Largo 9 de Abril. O Alexandre é um parceiro da Festa das Crianças no dia 12 de outubro, que eu faço todo ano lá na sede campestre. Ele ajuda bastante, ajuda o Rota também a doar algumas coisas quando ele tem aqui de sapato para as crianças pobres. Alexandre, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção, e que Deus ajude a você e a nossa grande loja Pontapé, que tem um grande progresso em 2014. Obrigado, Tchumica. Para vocês também, sucesso para 2014. A gente trabalhando, a gente consegue tudo na vida, né? Tendo saúde, que é o importante, né? Muito obrigado por ter a sua amizade. Valeu, obrigado você também. Vamos perguntar às pessoas aqui o que eles estão esperando. O que a senhora está esperando de 2014? Eu estou esperando muita paz, alegria, amor e que as pessoas se entendam mais. Como é o nome da senhora? Que tudo seja melhor, Aparecida. A senhora mora em qual bairro? Vila Americana. Vila Americana, está tudo bem lá ou está precisando de alguma coisa lá? Por enquanto está tudo bem. Tá, graças a Deus. Tudo 2014 com saúde para a senhora. Amém para você também, para todos que estão me ouvindo e me vendo também. Que Deus possa abençoar cada um. Muito obrigado por tudo. Daí vamos continuar perguntando aqui. Dá licença, eu vou perguntar aos amigos aqui, o que o senhor espera de 2014? Eu não espero nada, meu irmãozinho. Não tô tocando a vida, já estou na contagem regressiva. Não tem muita esperança de nada, não. Vamos vivendo a vida cada dia, tomando uma cervejinha ali, uma IH, do jeito que pode. Falou, meu irmão? Qual é o nome do senhor? Francisco Ávila. Francisco, qual bairro que o senhor mora? Moro no Jardim Amália. Está faltando alguma coisa lá ou está tudo bem lá? Está tudo tranquilo. Um bairro sossegado. Eu vou perguntar ao amigo aqui também, o que você espera do ano de 2014? Muita paz, muito amor, entendeu? Muita amizade, né? Muita esperança e lembrar de Deus. O homem sem Deus no coração, ele é um zero à esquerda. Então é isso que eu espero. Fala seu nome e seu bairro aí pra galera. Meu nome é o Wagner Monteiro, sou lá da Brasilândia, um bairro operário, muito bom de se morar. Tá tudo bem na Brasilândia? Graças a Deus. Entendeu? Lá existe uma amizade. Somos uma família lá no bairro, tá bom? Então é um bairro gostoso de morar. Foi assim o Brasilândia. Tem que ser. Entendeu? Então esse é o meu ideal, é esse. Entendeu? Tá bom, Wagner. Bom 2014 para o senhor e para o senhor Francisco, com muita saúde. Para você também, meu querido. Você é a pessoa que mora no meu coração, de pijama e tamanco. Pijama para você dormir e tamanco para você pisar bastante. É verdadeira. Vamos aqui conversar com o pessoal aqui. O que o senhor espera do ano de 2014?
Eu espero, cara, que os políticos melhorem. Eu tô pedindo demais, não tô? Tô muito corrupto. É demais da conta, cara. É demais da conta, demais da conta. Eles precisam melhorar muito pra ficar bom. Pra ficar bom não, pra ficar ruim eles têm que melhorar muito. Tem que prender muito pilantra e fazer devolver o dinheiro pra ficar bom, senão não fica. Mas é Brasil, né? Brasil começou errado e continua errado. Continua errado. Fala seu nome e seu bairro aí pra galera. É Júlio Francisco, Barra Mansa. Júnior, Nova Esperança, como é que tá o Nova Esperança lá? Tá bem lá ou tá faltando alguma coisa? Tá brabo. Tá bravo. O que tá pegando lá? Lixeiro tem dia que não passa. Passa lixeiro, mas Natal, dia de ano, ficaram todos de férias também. O prefeito Marinho disse que ia dar um jeito nisso tudo. Por enquanto, não. Ainda não. Ainda não. E tem que... Bom 2014 pro senhor. E tem que mexer lá no Ribeirão, lá, que pessoas que moram na beira do rio lá, cara, dragar aquilo lá, entendeu? Tem que dragar aquilo lá, que aí pega lá de cima do loteamento, vai até lá embaixo, Bosta. Prefeito Marinho, o Ribeirão aí, tá reclamando o Ribeirão aqui, ó. Vamos ver, faz alguma coisa, né? Tá bom, é isso aí. Tá certo. Maurício, meu amigo, meu irmão, vascaíno, Maurício, né? Mas o Vasco vai sair dessa, se Deus quiser. O que você espera de 2014? Olha, eu acho que tem que vir acontecendo, desde o presidente Lula, que assumiu o país, para esquecer, devolver o andor, tá. O cara que vem falar, com todo respeito, essa raça de aposentado, sem vergonha, que botou o Collor no poder, botou o Fernandinho no poder, é a raça é sem vergonha. O que acontece? Agora vem falar. Falar o quê? O Sarney também. Falar o quê? Agora, com o presidente Lula, o país não tinha PIB, não tinha balança comercial, tinha 9 milhões de empregos de carteira assinada, o povo tem carro, tem televisão, tem geladeira, tem de tudo. Vai reclamar o quê? Como é que ele não fala como é que foi privatizado essa CSN e como foi da forma que foi? Hoje, graças a Deus, você pode ver, todo fim de semana, o pessoal está tomando uma cerveja, tomando uma carinha. Não tinha nada disso. Não tinha nada disso. E tem nego reclamando. Essa raça de aposentado é sem vergonha. Sem vergonha. Eu não defendo os interesses dele, né? Não participam de nada. Não participam de nada, fico falando bobagem. Por que não acompanha quando o presidente Lula subiu o país? Olha para você ver. Todo o país cresceu, estava 36 economia. Hoje está na sexta. 38 está na sexta. E tem nego reclamando. Olha que absurdo. Ninguém tem reclamando. Olha que absurdo. Hoje o povo chega no mercado, tem de tudo. Essa rata de aposentado é sem vergonha. A Dilma está boa? É ótima. Para mim, vai continuar sempre. Vai continuar. Vai continuar. Tá, e o seu bairro lá, está precisando de alguma coisa? Né? Meu bairro tem de tudo, graças a Deus. Não precisa de nada. Ponte Alta tem de tudo lá. Ponte Alta tem tudo. Tem de tudo lá, graças a Deus. Graças a Deus. Está aí o programa Tchumica Direto da Rua. Volta já já, porque aqui... só vale a verdade. Tá calor ou tá frio? Venha para Terme Reis, serviço de instalação e manutenção em geral. Oferece saunas, aquecedores, produtos para piscinas e muito mais. Venha conhecer nossa loja na rua Senador Pinheiro Machado, número 55, Jardim Amália 1, em frente ao Cana Café. Terme Reis, há mais de 30 anos atendendo toda a região sul-fluminense. Últimas vagas para o vestibular 2014 do Unifoa. Confira os cursos disponíveis e faça sua inscrição no site unifoa.edu.br/vestibular ou no campus do Unifoa, na Vila Santa Cecília, em Volta Redonda. Mais informações, 0 operadora 24 3340 8414. Últimas vagas do vestibular Unifoa. Provas 26 de janeiro. Unifoa, formando para a vida. Em assistência técnica em notebooks, câmeras digitais e projetores multimídias. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. Pronta entrega de peças e acessórios para o seu notebook, impressoras, fontes, carregadores e baterias. Não fique batendo cabeça por aí. Procure a Powerbook no térreo do edifício Vila Shopping, na Vila Santa Cecília. Telefone 3342-6524. Powerbook, a loja do seu notebook. Voltur Câmbio e Turismo, o endereço certo para a sua viagem, com segurança e atendimento personalizado. Roteiros nacionais e internacionais. Fortaleza, Porto de Galinhas, Cancún,
Orlando, Voltur Câmbio Viagens e Turismo. O endereço certo para a sua viagem. Rua 25A23, loja 228, Vila Santa Cecília. 3342-9310. Estamos de volta aqui pelo canal 36, programa Tchumica, direto da rua, direto da Vila Santa Cecília. Hoje perguntando a várias pessoas aqui o que ele espera de 2014. Porque tem gente também, né, Maurício, que vê de ver o que, que ele vai fazer um pouco pelo país dele, ele quer saber o que, que o país vai fazer por ele. Esse negócio tem que inverter um bocadinho também, né? Nós também temos que fazer pela pátria. Senão, como é que vai ser? Doutor Fernando, o senhor está bem? Olha aqui, Wallace, o que, que você espera, Wallace, de 2014? Espero que as pessoas possam ter muito amor um pelos outros, possa ter muito amor no coração, muito amor a Cristo, muito amor a Deus. Que possa existir, a paz possa reinar, não só no Brasil, como no mundo inteiro, que as coisas não têm caminhado bem. E espero também que os representantes do povo possam cumprir seu papel como representante do povo legal. E isso que a gente espera. A gente espera que a gente tenha justiça, né? Que o povo tenha uma saúde de qualidade, né? Que o povo tenha educação, que o povo possa ter trabalho, que eles possam se voltar, os representantes do povo, os políticos, né? Possam se voltar, eles possam governar com esse pensamento de servir, que é para isso que eles foram eleitos. É isso que eu espero de 2014. Teu bairro lá tá bom? Tá faltando alguma coisa lá? Não, em termos do meu bairro, o bairro tá bom. Qual bairro? Eu moro no Jardim Amália 2 lá, o bairro não tem grandes necessidades lá não. Rafael, o Maurício deu umas crachadas aí nos aposentados, rapaz. Diz que os aposentados aí meteu o pau nos aposentados, Maurício. Agora, o que, que você espera de 2014? Bom, eu espero que o povo nosso, principalmente o povo brasileiro, não só municipal como federal, sejam felizes na escolha dos seus próximos candidatos. E o que o Maurício falou ali, você não pode dar muita atenção a ele não, porque ele tem raiva, ele é aposentado e tem raiva dos aposentados. É mesmo? É. Então, concordo com ele, é um grande vascaíno, mas fora disso, eu discordo politicamente dele. Está pisando na bola com os aposentados. Está pisando na bola. E outra, que nós sejamos felizes, teremos para ter boa saúde e boa grana também para os aposentados aí também. Boa grana. A Dilma já deu 5, não sei o quê. É pouco. Muito pouco. É pouco. Ela está agindo do modo que ela não quer ganhar eleições. É. Que 5,58, 56... É muito pouco para o aposentado. Não demora, estaremos no salário mínimo dos aposentados. Eu já estou. E eu estou caminhando. E seu bairro, tá bom? Está faltando alguma coisa? Não, o bairro, eu moro ali no Laranjal, né? Então, o bairro ali, graças a Deus, está muito, muito caprichado. Laranjal é bairro de magnata, né, Maurício? Mas um dia eu chego lá. Um dia eu chego lá. Vamos aqui conversar com o nosso companheiro Arieira, também aposentado, né? Presidente do grupo de Bem com a Vida, né? Amigos de Bem com a Vida, nosso Arieira. Arieira, o que você espera de 2014? Bom, eu espero de 2014 que nosso Brasil vai ser o campeão. Campeão do mundo? Campeão do mundo. Isso aí eu tenho quase certeza disso. Segundo, não vou concordar com o que nosso amigo Maurício disse ali sobre aposentado, que aposentado é vergonha. Eu espero que pareça um governo que até hoje não vi nenhum, que olhe um pouco pelo aposentado. Porque o aposentado, desde que saiu o Fernando Henrique, te tirou nós daquele salário, que hoje eles dão um salário X para o aposentado que ganha um salário mínimo e que ganha mais de um salário mínimo, a metade. Fernando Henrique, Lula e Dilma.
piorou ou melhorou? Tudo piorou. Piorou, rapaz. Pra mim tá tudo ruim. Piorou tudo. Tá? Até hoje não apareceu um governo que dá um apoio para o aposentado. Tá? Todo que passa lá o Congresso vai aprovar favor do aposentado, o próprio Lula foi lá e vetou tudo. Antes ele já falava, vou vetar se passar. E vetou duas ou três vezes. Então, como é que o aposentado ficou bem de vida do jeito que o Maurício falou? Se piorou para os aposentados? Isso tudo é conversa fiada. Ele falou que o aposentado bebe cerveja, come carne, sempre tomou cerveja e sempre comeu carne. Isso tudo é conversa fiada. Para mim, eu não estou satisfeito com os governos. Então não? Eu não. Não estou. Tá? Agora, o bairro que você mora, está precisando de alguma coisa lá ou não? Está precisando muito de limpar aquele rio. Que eu moro ali perto do Rio Brandão. O Rio Brandão está imundo, sujo, catingando, está ruim. Precisa limpar. O governo nosso aqui, o prefeito, tem que dar um apoio àquele rio ali, melhorar aquele rio. Limpar o rio, pelo menos. Com certeza. 2014 com saúde para você e a família. Muita saúde, se Deus quiser, e muita felicidade para todos nós. Tá certo. Um abraço. Tá aí, muito obrigado, companheiro Arieiro. O programa Tchumica Direto da Rua volta já já, porque aqui só vale a verdade. Em assistência técnica em notebooks, câmeras digitais e projetores multimídias. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. Pronta entrega de peças e acessórios para o seu notebook. Impressoras, fontes, carregadores e baterias. Não fique batendo cabeça por aí. Procure a Powerbook no térreo do edifício Vila Shopping na Vila Santa Cecília. Telefone 3342-6524. Powerbook, a loja do seu notebook. Últimas vagas para o vestibular 2014 do Unifoa. Confira os cursos disponíveis e faça sua inscrição no site unifoa.edu.br/vestibular ou no campus do Unifoa, na Vila Santa Cecília, em Volta Redonda. Mais informações, 0 operadora 24 3340 8414. Últimas vagas do vestibular Unifoa. Provas 26 de janeiro. Unifoa, formando para a vida. Voltur Câmbio e Turismo, o endereço certo para a sua viagem, com segurança e atendimento personalizado. Roteiros nacionais e internacionais. Fortaleza, Porto de Galinhas, Cancún, Orlando. Voltur Câmbio Viagens e Turismo, o endereço certo para a sua viagem. Rua 25A23, loja 228, Vila Santa Cecília, 3342-9310. Tá calor ou tá frio? Venha para Terme Reis, serviço de instalação e manutenção em geral. Oferece saunas, aquecedores, produtos para piscinas e muito mais. Venha conhecer nossa loja na rua Senador Pinheiro Machado, número 55, Jardim Amália 1, em frente ao Cana Café. Terme Reis, há mais de 30 anos atendendo toda a região sul-fluminense. Estamos de volta aqui pelo canal 36, programa Tio Mica, direto da rua, direto da Vila Santa Cecília, o termômetro de Volta Redonda. Passa pessoas de tudo quanto é bairro, de tudo quanto é lugar de Volta Redonda e fora de Volta Redonda, fora do estado do Rio e tudo mais. Então a gente está aqui acompanhando as pessoas, o que, que eles pensam, né? De 2014, o que, que eles esperam de 2014? Olha, vocês viram ali aquele papo de aposentado ali? E o que, que a gente espera de 2014? Eu queria dizer para os meus amigos, telespectadores, o seguinte. O aposentado cada dia mais achatado. Cada dia a gente ganha um salário menor do que ganhava antes. Agora as coisas tudo estão aumentando muito. Agora, eu acho que um país que tem muita corrupção e muita impunidade, eu não sei quando é que nós vamos sair dessa. Agora, um país que se preza, uma nação que quer chegar a algum lugar, que respeita o seu povo, que quer ver o seu povo bem nos próximos anos, nas próximas décadas. Olha, país bom tem saúde de graça para todo mundo, educação de graça para todo mundo. Não interessa se o cara é rico, se o cara é pobre. A educação das crianças, a formação das crianças é
gratuita. Ali cada um, então, de acordo com sua capacidade, vai se desenvolver. Mas é de graça para todos. Um país que tem saúde, educação de graça para todos, não tem essa violência que o Brasil tem. É preciso os governantes tomar vergonha na cara e mudar o rumo nesse país que está muito ruim. Vamos continuar a nossa pergunta aqui? Eu vou perguntar ao amigo aqui que está assistindo a gente falar aqui, o que o senhor espera de um ano de 2014? Eu espero que o ano seja bem próspero para nós, né? Se assim os governantes, ajudar. Tá certo. Como é o nome do senhor? Carlos. Qual é o bairro que o senhor mora? Santa Rita de Cássia. Está tudo bem lá ou está faltando alguma coisa lá? Está bem. Graças a Deus está bem. Lá é roça, né? Lá é roça, mas é bom lá. Bom, fresquinho. Salve Santa Rita de Cássia. Amém. Um grande abraço. Aí, vamos continuar perguntando às pessoas aqui o que, que eles pensam, o que, que eles esperam de 2014, né? O que, que você espera do ano de 2014? Muita paz, felicidade, muita saúde. É, com o povo brasileiro, ser muito feliz. Qual é o seu nome e o bairro? Marcos Aurélio Roriz. Qual bairro? Jardim Vila Rica. Jardim Vila Rica, tá bom ou tá precisando de alguma coisa lá? Tá, ultimamente tá faltando muita água. Faltando água demais lá. Ah, tá caindo só à noite, durante o dia não tem o que fazer nada. Tem que só aguardar, esperar. Esperar? É, segundo... Já cobraram o SAI? Já. Segundo o SAI, e até... fazer a captação, liberar água durante o dia em vez de à noite, que durante o dia o povo usa mais a água. E ele estava liberando mais a água à noite, porque está liberando a água ali para outros bairros, vizinhos, aí está faltando água lá. Vamos ajudar a dar um jeito nisso aí, se Deus quiser. Vamos sim, conto com a ajuda de vocês aí. Grande abraço, muito obrigado aí pela atenção. Vamos continuar ouvindo as pessoas por aqui? O que, que eles esperam de 2014, né? Que as pessoas estão aí cheias de esperança. Esperança é a última que morre. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui o que, que o pessoal está pensando aqui, o que, que essas jovens estão pensando, o que, que os jovens estão pensando. Pergunta ao meu amigo aqui, o que você está esperando de 2014? Jovem não fala no Brasil. É... Ele só sabe fazer outras coisas, mas é o dom de cada um, né? E a gente respeita o dom de cada um. Mas a juventude, aliás, o povo brasileiro não aproveita os microfones da imprensa, né? Para cobrar as coisas erradas, cobrar os governantes de alguma coisa. Eles falam um monte de coisa, parece que a coisa está uma maravilha. Vamos ver aqui o que, é que o pessoal está pensando aqui sobre... o nosso tema do nosso programa hoje. Vamos ver aqui o que, que eles estão pensando. Aqui, vou perguntar a essa minha amiga aqui. O que, que a senhora está esperando do ano 2014? Ah, muita saúde. Saúde. E um trabalho, um emprego. Saúde, paz e emprego. Isso, por aí. A senhora está procurando emprego? Tô. Para quê? Ah, qualquer coisa. Doméstica, cobradora de ônibus. Porque eu tenho 50 anos, né? Aí fica difícil de arrumar emprego, né? Fica difícil. É. Doméstica, às vezes, se tiver algumas pessoas aí, não é muito difícil, você precisa muito. É, mas agora até doméstica estão exigindo muito, até experiência. É. Você viu um jornal que passou que os domésticos estão botando os patrão para na. Doméstica falando inglês, francês. É verdade. É? Mas tem que dar valor mesmo, né? O pessoal agora, trabalhador. A exigência é inglês e francês, agora o pagamento é em português. É, em português. É, é verdade. Qual é o nome da senhora? Janaína. Janaína, qual é o bairro que você mora? Eu moro em Valdac. Valdac. Eu sempre passo ali na Valdac, eu moro em Santa Cruz. Uhum. Valdac é um bairro bom. O que é que tá precisando lá na Valdac? O que é que tá faltando lá? Ah, por enquanto tá legal. Um pouquinho de policiamento, né? Policiamento. De segurança, é. Segurança lá tá meio frouxa. Tá meio fraca, é. Aliás, fraca tá no Brasil inteiro. É geral, é geral. Saúde. Mas aqui nós ainda estamos mais ou menos. É verdade. Saúde, educação e... segurança é a prioridade do país, para os governadores, os presidentes, os do Senado. Mas eu não estou muito preocupado com isso, não. Estou preocupado com aonde é que eles vão pegar para botar no bolso. É. Não é verdade? É verdade. 2014, com muita saúde para você. Obrigado, para o senhor também.
Aí o programa Tchumica Direto da Rua volta já já, porque aqui doa quem doer, goste quem gostar, só vale a verdade. Em assistência técnica em notebooks, câmeras digitais e projetores multimídias. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. Pronta entrega de peças e acessórios para o seu notebook. Impressoras, fontes, carregadores e baterias. Não fique batendo cabeça por aí. Procure a Powerbook no térreo do edifício Vila Shopping na Vila Santa Cecília. Telefone 3342-6524. Powerbook, a loja do seu notebook. Últimas vagas para o vestibular 2014 do Unifoa. Confira os cursos disponíveis e faça sua inscrição no site unifoa.edu.br/vestibular ou no campus do Unifoa, na Vila Santa Cecília, em Volta Redonda. Mais informações, 0-24-3340-8414. Últimas vagas do vestibular Unifoa. Provas 26 de janeiro. Unifoa, formando para a vida. Voltur Câmbio e Turismo, o endereço certo para a sua viagem, com segurança e atendimento personalizado. Roteiros nacionais e internacionais. Fortaleza, Porto de Galinhas, Cancún, Orlando. Voltur Câmbio Viagens e Turismo, o endereço certo para a sua viagem. Rua 25A23, loja 228, Vila Santa Cecília, 3342-9310. Tá calor ou tá frio? Venha para Terme Reis, serviço de instalação e manutenção em geral. Oferece saunas, aquecedores, produtos para piscinas e muito mais. Venha conhecer nossa loja na rua Senador Pinheiro Machado, número 55, Jardim Amália 1, em frente ao Cana Café. Terme Reis, há mais de 30 anos atendendo toda a região sul-fluminense. Estamos de volta pelo canal 36, programa Tchumica, direto da rua, direto da Vila Santa Cecília, em vários lugares aqui, perguntando às pessoas o que eles esperam de 2014. Cada um tem a sua opinião, né? Cada um fala, outro não fala, outro fala o que quer. Aqui é livre e democrático. Só vale a verdade. O que é que você espera de 2014? Você que trabalha aqui todo dia. O que eu espero? O que você espera de 2014? É que seja melhor do que o ano que passou, 2013. Vendendo mais coco? É, vendendo mais coco. É, ué. Faturando mais? É, ué. Tá vendendo bem aí nesse inverno? Mas tem... Inverno, nesse verão, né? Tem dia que vende bem, moço, mas tem dia que tá muito fraco. É verdade. Fica difícil. E encareceu um pouco, né? Também, subiu o preço. Subiu o preço. Subiu. Né? Aí sobe o preço para vocês, tem que subir aqui também, né? É, pior que é verdade. Como é seu nome? Marlúcia. Qual bairro que você mora? Sou de Piraí, bairro Varjão Piraí. Piraí? No Varjão? É, Varjão Piraí. Tá tudo bem lá? Bem, graças a Deus. O feito de lá é bom ou não? É bom. É bom? Bom. Muita saúde para você. Eu também. Tá aí, vamos continuar aqui perguntando às pessoas. Perguntar à minha amiga aqui, ó. A senhora da joia, olha aqui, o que a senhora espera do ano de 2014? Eu espero que Deus dê saúde, que as coisas melhorem, né? Coisa melhora? É. Tá meio ruim? Tá muito ruim. Tá difícil? Tá difícil. Como é que faz? Mudar os políticos, né? Mudar os políticos? Ah, agora só falou tudo, mudar os políticos, botar gente nova aí pra tentar mudar, né? Mudar, porque o que tá não tá dando certo. Repetir essa dose é dose, né? É dose pra leão. Tá certo. Fala o seu nome e seu bairro pra galera. Eu sou do bairro Metalúrgico. Como é o nome da senhora? Maria Aparecida. Maria Aparecida, agora sim, Maria Aparecida do bairro Metalúrgico. Está tudo bem no bairro Metalúrgico ou a senhora está precisando de alguma coisa? Lá falta ônibus. Falta ônibus? Falta. Como é que o pessoal vem para a vila e volta? Descendo, tomando na pista o ônibus. É mesmo? Demora muito? Demora. Não demora não, mas é que a rua tem uma ladeira assim para subir, é difícil. É. Tá certo. Um grande beijo para a senhora, saúde em 2014. Saúde para o senhor também. Deus. Tá bom, vamos continuar perguntando às pessoas aqui. Ah, vou perguntar à minha amiga aqui, ó. Tudo bem com você? 2014, o que você está esperando de 2014?
tudo de bom que nós merecemos. Muita saúde, muita paz, muita tranquilidade. Muito trabalho. Muito trabalho, bastante dinheiro, se Deus quiser. Mas saúde principalmente. Com a saúde a gente corre atrás, né? Fala o seu nome e o bairro aí pra galera. Meu nome é Marlene Efigênia e moro no bairro Santa Cruz. O que, que Santa Cruz está precisando lá? Está tudo bem ou está precisando de alguma coisa? Está precisando mais ônibus. Mais ônibus. Temos... Eu também acho, eu moro lá, também acho. Precisamos urgentemente de médicos naquele posto 24 horas que não funciona bem, então está escassez de médicos, nós estamos precisando. E aquela fonte luminosa nossa na entrada do bairro, né, que nunca funciona? É, tá precisando também que ela seja reativada, né? Para embelezar nosso bairro, que é um bairro maravilhoso. Bonito, mas não funciona. Nós temos um bairro de pessoal bom, trabalhador. A predominância do nosso bairro é de trabalhador. Com certeza. E precisamos que dê uma limpeza também, né? A associação correr atrás para manter nosso bairro mais bonito. Porque o prefeito fez ficar bonito, só que não está se conservando, né? É, ele até tem feito, mas o pessoal suja muito, né? Infelizmente, querem falar mal do prefeito. Eu não admito que fala mal do prefeito, sabe por quê? Porque o prefeito ele faz tudo bem arrumadinho e as pessoas não conservam. Faz, sim. Então, os porcalhão suja tudo. Aí fala assim, mas o que, que o prefeito faz? Eu falo, o prefeito, em Volta Redonda é a única cidade que tem uma escola para autista. Hipismo público. Hipismo. Tem para criança, só a pessoa que tem um deficiente mental em casa que valoriza o que é ter um deficiente. Um parque aquático público. Vai para a ecoterapia de graça, tem um sítio escola para as crianças deficientes, entre outras coisas mais. Dois hospitais públicos, acho que cidade nenhuma no Brasil tem. Então eu acho que nós devemos conservar o que o prefeito faz, porque ele é uma pessoa de muito boa índole, uma pessoa maravilhosa. E vamos conservar o que ele faz. Concordo com você. Um grande abraço, 2014 com você e saúde para ela também. Obrigada. Tá aí o programa Tchumica Direto da Rua, ouvindo as pessoas, o que eles pensam, o que eles acham, né? E dando a sua opinião. O programa Tchumica Direto da Rua volta no próximo programa, porque aqui doa quem doer goste, quem gostar, só vale a verdade.